Você que é de Cacoal aqui em Rondônia, você que tem casa de alto padrão, quer fazer automação de luz, suporte, som ambiente automatizado. Alexa, tocar música. Alexa, volume 6. Alexa, volume 7. Ó, Alexa, ligar espaço churrasco. Tudo bem. Vendo, você que quer fazer um sistema com automação, com tudo completinho, entre em contato aqui e a gente vai fazer o seu projeto aqui em qualquer lugar aqui de Rondônia, Cuiabá, qualquer lugar aqui a gente faz seu projeto aqui. Mas vamos só de Cacoal aqui que é mais perto, a gente dá conta. Tá bom? Só entrar em contato aqui e a gente vai fazer o seu projeto de automação elétrica, persiana, tudo que você precisar. Alexa, desligar música. Alexa tá embutida lá no teto aqui, tá bom? Manda seu projetinho aqui pra gente.